iniciando mais um vídeo e hoje a gente vai fazer slime com ovo e com detergente, galera. Eu vou colocar o ovo e o detergente bem rapidinho e eu já volto. Galera, eu já coloquei, agora a gente vai ter que mexer bem. Galera, se quiser colocar corante, dá pra colocar qualquer tipo, dá pra colocar tinta, qualquer coisa. Eu vou colocar um pouco da tinta. Vou colocar pouco, mas eu vou colocar um pouco, bastantinho. Pera, galera, é isso. Agora vou fechar a tinta, galera. Agora é só mexer. Opa, sai. É isso aí. Agora é só mexer. Já vai ficar coisa. Tá ficando, galera. Tá ficando um pouco. Tá ficando, ó, a cor. Tá pegando a cor, galera. Galera, deixa o like, se inscreve no canal, que ajuda muito. Aí, ó, galera, ó, já tá pegando o tom, ó. Já tá querendo se formar. Ó, galera. Só mexer, galera. Galera, esse vídeo vai ser bem rápido, galera. Ó, ela já tá querendo se dar forma, ó, galera. Tem que mexer bem. Galera, agora você vai ter que deixar... Não, galera, vamos deixar... Mexer mais um pouquinho. Aí, galera, agora eu vou deixar ela descansando. Ó, galera. 12 horas, galera. Tem que deixar 12 horas, galera. Daí ela vai descansar e vai ficar uma slime boa, galera. Daí agora eu vou... Quando for amanhã, daí eu pego a moeba e vejo como tá o resultado. Galera, ó, vamos ver se ela tá pronta. Vamos ver se ela ficou... Eu troquei de pote, mas tá... Vamos ver se tá boa. Ui, galera, olha, ficou muito boa, ó. Ela mexe, ela estica um pouco. Galera, ficou muito boa essa slime. Faz o barulhinho, ó, vamos ver se faz barulho, ó. Faz um pouquinho de barulho. Galera, ela tipo não gruda muito na mão, galera. Ó, ela não gruda muito na mão, galera. E esse foi o vídeo, galera. Acho que... galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e eu vou encerrar ele por aqui.